Rapaziada, escalinha de Dó maior aqui, tô passando aqui pra rapaziada do grupo, ó, Dó. Vai fazer aqui, ó, esse exercício, ó, Dó, Ré, Sol, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Vai voltar, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Beleza? Escala indo do grave para o agudo, ó. Fazer bem assim, devagarzinho. Aí subindo aqui, ó. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré. E o Dó aqui, ó. De novo, ó. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Aí vai fazer intestino aqui, ó. Aí voltou, ó. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Valeu.